dor, não me maltrate. Esta mulher foi surpreendida cometendo uma adultério. A lei determina que as adúlteras sejam apedrejadas até a morte. O que devemos fazer? Com teu silêncio, destino. Então, vamos apedrejá-la. Se alguém aqui não tiver pecado, atire a primeira pedra. Onde estão os seus acusadores? Alguém aqui a condenou? Não, senhor. Ninguém me condenou. Eu também não a condeno. Vá e não peque mais. Senhor, meu nome é Nicodemos e pode confiar em mim. Vim para avisá-lo e oferecer-lhe de mim. O meu nome é José de Arimateia. Vocês estão impedidos em grande perigo. Afastem-se do lugar de tudo. Haverá uma reunião do Sinédrio. Você tem muitos inimigos por aqui, mas tem amigos também, que sabem que você é um dos que ensinam inspirados em Deus. Nenhum homem pode fazer tantos milagres, a menos que Deus esteja com ele. Mesmo assim, meu coração está perturbado e minha mente confusa. Deve me ajudar a conhecer a verdade. A não ser que um homem nasça de novo, jamais poderá ver o reino de Deus. Como pode um homem nascer de novo? É preciso que o homem renasça pelo batismo, para que se torne membro do reino de Deus. A luz veio ao mundo, mas os homens preferiram a escuridão. Como pode ser isso? Deus amou tanto esse mundo, que mandou seu único filho para que todo aquele que acredita nele não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus mandou seu filho não para condenar o mundo, mas para salvá-lo. Mestre, eu lhe peço que tenha muito. Muitos o odeiam. Ele foi desprezado e rejeitado pelos homens. Um homem de sofrimentos e acostumado à dor. Todos esconderam dele as suas faces. Isso é do profeta Isaías, mestre. Velhas palavras, irmãos. Mas pouco tempo passará até que elas se tornem atuais de novo. E então, talvez vocês renasçam. Vamos, Senhor. Já ficamos muito tempo aqui. Vamos todos. Ainda há muita coisa para fazer. Hosana ao filho da vida.